dia, boa tarde, boa noite. Não sei o horário que vocês vão assistir esse vídeo. A Jaque, na cozinha, trouxe para vocês uma broinha de padaria, gente, mas feita com coco. Em vez de erva doce, com coco. Vocês não têm noção que delícia que é. É uma massa leve, tá? Uma massa rápida de fazer e fácil, tá bom? Então, se você quer acompanhar esse vídeo com a Jaque, vem comigo agora e não faça cerimônia, que vocês vão fazer essa receita no Vapt e Vupt. Bora lá comigo, pessoal! Bem, meus amigos, para nós começarmos a fazer a nossa broinha de fubá de padaria com coco, nós vamos precisar de... Olha só, 2 ovos, meia xícara de leite, 250 gramas de açúcar, 250 gramas de trigo, 250 gramas de fubá, 100 gramas de manteiga, uma pitada de sal e o coco, tá bom? É isso que nós vamos precisar e vamos lá começar a nossa receita. Bem, meus amigos, agora nós vamos começar a nossa receita de broinha de fubá com coco. Aquela de padaria, sabe qual? Bem deliciosa. Só que a minha, gente, eu não vou colocar erva doce porque aqui em casa ninguém come erva doce. Mas, se você quiser acrescentar erva doce, você pode acrescentar, tá bom? Então nós vamos começar, gente, com todos os ingredientes secos, tá? Ó, aqui eu tenho o açúcar, eu tenho o fubá, eu tenho o trigo, que é seco, tá? Eu tenho o sal, a pitada de sal, eu tenho o fermento químico em pó, que é seco, tá bom? E tenho o nosso coco também, que é seco. Então, todos aqui já no bol, nós vamos mexer. Agora, gente, seria a hora de você colocar a sua erva doce, tá? Eu só não vou colocar, como eu disse no começo, porque aqui em casa ninguém gosta de erva doce. E essa broa é maravilhosa, gente. Ela é feita com coco, ela dá um saborzinho bem especial na broinha, tá? Ela fica com, nossa, fica assim, derretendo na boca com aquele gostinho de coco. Vê se tem uns pedacinhos de açúcar. Então agora, gente, eu vou fazer um buraquinho aqui no meio e vou acrescentar, ó, 2 ovos, tá? E vou acrescentar também a nossa margarina, manteiga, o que você quiser usar, tá bom? O que você quiser usar. Então, acrescentado esses ingredientes, eu vou dar uma mexida, ó. Só para agregar algumas coisinhas, porque a gente vai necessitar do leite, né? Ó. Agora, gente, eu vou colocar, isso não quer dizer que eu vou usar o leite todo, tá bom? Eu só vou acrescentar um pouco de leite, vamos dizer metade do leite. Bem, meus amigos, a minha massa, olha, tá vendo, ó, ela passou do ponto. Ela não está de enrolar na mão. Isso foi bom acontecer, porque pode acontecer na casa de vocês. Eu coloquei um pouco de leite e olha o que que deu. Então, nós vamos agora acrescentar mais meia xícara de trigo, tá? Vamos acrescentar mais meia xícara de trigo, ó, porque a massa passou do ponto. E ela tem que ficar no ponto de enrolar. Meia xícara por coco. Eu vou ter que colocar mais xícara.
ter que colocar mais um tanto, ó. Meia xícara foi pouco. Eu acho que eu coloquei um pouquinho de leite mais. Vou colocar mais uma xícara de trigo, mais ou menos. Ó, coloquei toda não, vamos ver. Mas ainda não tá boa. Vamos colocar esse restinho de trigo. Foi uma xícara e meia, porque a nossa receita deu errado, porque eu coloquei leite a mais, né? Um pedacinho que está me incomodando de açúcar. Então agora a nossa massa está boa para enrolar. Massa, olha, boa de enrolar. Você pega na mão, ó, e enrola com facilidade. Ó. Então, gente, a minha massa deu errado porque eu coloquei leite a mais. Então, vocês vão pingando bem devagarinho o leite para ela não poder dar errado. Foi bom que ela deu errado para vocês verem como que conserta a massa de broinha de fubá, tá bom? Então agora, prontinha a nossa massa, nós vamos enrolar e fazer vamos fazer as bolachinhas, né? Assim, ó. E vamos assar, tá bom? Então, vou fazer todas elas aqui e volto com vocês. Bem, meus amigos, eu dei uma espalhadinha, ó, de trigo aqui em cima. Nós vamos pegar a nossa massinha, ó. Vamos tirar todinha do bol, né, porque às vezes agarra. Ó, tirada toda a nossa massinha. Bem, meus amigos, eu tenho um tabuleiro só com óleo, tá bom? Para colocar as nossas broinhas. Então, olha, eu já fiz a primeira broinha, eu não fiz muito grande, tá? Eu fiz ela num tamanho menorzinho dessa vez, tá? Mas você pode fazer aquele tamanho grande de padaria. Eu vou colocando assim, porque como tem fermento, ela vai crescer um pouquinho, né? Então é bom a gente dar um espaço. Tá vendo? A primeira fornada está pronta, tá bom? Agora já que vai colocar essa no forno pré-aquecido de 180 graus e vai continuar fazendo as outras. Quando estiver todas prontas, eu volto com vocês. Bem, pessoal, eu me esqueci de falar com vocês que eu passo gema pra ela ficar bem bonitinha, né? Ficar aquela coisinha bonitinha. Eu vou levar essa broinha ao forno, 180 graus, na faixa de 30 a 35 minutos, tá bom? Isso vai depender do forno de vocês, e o forno é 180 graus, tá? De 30 a 35 minutos. Bem, pessoal, no total deram mais esses dois tabuleiros, tá? Aquele que tá no forno, mais um e meio aqui, tá bom? Então vai render bastante broinha de fubá, um pouco para vocês. Na hora que estiver pronto, eu venho para mostrar. Bem, meus amigos,
assim ficaram a nossa broinha de fubá com coco. Ficaram uma delícia, um aroma maravilhoso. Vou abrir uma aqui para vocês verem, ó. Olha só que maravilha de broinha com coco, gente. O sabor do coco tá leve, não tá aquele sabor forte, ficou uma delícia. Espero que vocês gostem dessa maravilha que a Jaque trouxe para vocês. Se vocês gostaram, dê o joinha. Essa é uma massa maravilhosa, uma massa leve e feita rapidamente, tá? Então, deixe seu joinha, comentem no vídeo. A Jaque tem o Instagram, jaque_na_cozinha. Se vocês quiserem me seguir no Instagram, será um prazer. Então, como eu sempre digo, eu vou, mas logo logo eu tô de volta com mais receitinhas, dicas e vlogs de Jaque na Cozinha. Beijo, meus amigos e minhas amigas, amo vocês! Tchau! Something more than this life.